Hey guys, seja bem-vindo à última parte da nossa série sobre relógio analógico. E nessa última parte nós vamos começar a embelezar o nosso relógio adicionando marcadores, certo? Antes da gente começar a fazer isso, eu vou mudar aqui um pouco a renderização. Em vez de a gente renderizar o ponteiro dos minutos e depois o ponteiro das horas, primeiro vamos inverter essa ordem aqui, porque percebe que o ponteiro das horas ele é mais largo aquele, o tamanho dele é maior em comparação com o ponteiro dos minutos. Então, se o ponteiro dos minutos ficar sobre o ponteiro das horas, ainda assim a gente vai conseguir ver essa cor de fundo do ponteiro das horas aqui. Então, primeiro vamos fazer isso, certo? Vamos mexer nessa questão e depois que a gente fizer isso, eu vou trazer a nossa lousa aqui para a gente explicar como é que a gente vai fazer essa questão dos marcadores aqui, certo? Então, vamos começar primeiro fazendo essa alteração. E depois que a gente fizer essa alteração, a gente vai e começa a explicação de como é que vai funcionar os marcadores. Então aqui o que vai acontecer? Eu vou mover isso daqui então para cima, certo? Então isso daqui tudo vem para cima. Deixa eu só pegar logo aqui tudo. Isso tudo aqui vem para cima. E aí a gente vai ter que mexer aqui. Isso aqui então eu vou ter que declarar. Por isso que eu falei que o ideal era a gente criar uma estrutura, um método, alguma coisa assim, uma estrutura para que a gente não precisasse ficar fazendo essas coisas. E aí, se precisasse fazer alguma alteração, era só mudar a ordem, né, da chamada e aí pronto, estaria tudo certo, tudo resolvido. Então vamos fazer o seguinte aqui. Vamos pegar isso aqui. Vamos jogar isso aqui dentro e aí a gente vai tirar isso. Tirar isso aqui, substituir isso aqui por dois pontos e tirar isso aqui por vírgula e isso aqui a gente tira. Beleza. Então esse aqui está certo. Agora a gente precisa mexer nesse daqui. Vamos fazer o seguinte então. Vamos pegar aqui. Então config ponto color igual a green e agora a gente vai colocar config ponto line width igual a 3. A gente remove isso aqui, pronto. Vamos atualizar lá só para ver se está tudo certo. Se tiver tudo certo, a gente já parte para o próximo. Opa, deu um erro ali. Vamos ver ali. Jesus, já sei aqui, ó. Esqueci de fazer a declaração aqui no ponteiro, ó. Esse é o problema aqui, ó. A gente não fez aqui essa declaração aqui, agora sim. Opa, ainda tem outro problema aqui, ponteiro das horas. Ah, tá. Isso, o método aqui ficou em cima, em vez de ficar aqui embaixo, como ele deveria. Na hora que eu copiei, copiei errado lá, mas agora tá certo, beleza. Então, ponteiro dos minutos está sobre o ponteiro das horas, certo? E agora vamos entender como é que vai funcionar essa parte de marcação do nosso relógio. Então, a primeira coisa que eu vou fazer, eu vou puxar nossa lousa digital aqui para que a gente possa ter uma visão melhor, certo? Então, olha só. Veja bem. Deixa eu só puxar isso aqui. Só limpar aqui de novo, pronto. Só posicionar isso aqui mais para cá, beleza. Então, olha só o que está acontecendo aqui. O que que a gente sabe? A gente sabe que uma volta nesse completo, isso aqui é 360 graus. A gente também sabe, vamos pegar como referência, porque para a gente não importa, tanto os minutos como os segundos, a volta completa vai ser de 60. Beleza, então o que a gente sabe? A gente sabe que se a gente pegar 360 e dividir por 60, o resultado disso vai ser igual a 6. Certo? Opa, deixa eu só tirar isso aqui. Esqueci de tirar. Pronto, igual a 6. Aí o que é que vai acontecer? Já que isso acontece, significa que a gente, para cada marcação dessa aqui, a gente tem 6 graus, certo? Cada marcação dessa é 6 graus. O que a gente sabe também? Que esse trecho aqui, ó, é o trecho que equivale a 360 dividido por 12. Então, quando eu pego
360 dividido por 12, isso vai dar um resultado para mim de 30 graus. Então, o que significa? Que cada pedaço desse tem 30 graus. E cada setinha dessa aqui, ó, cada marcação dessa aqui, ó, cada tracinho desse aqui é 6 graus. Então, se eu pegar 30 graus, que é isso aqui tudo, e dividir por 6, isso vai ser igual a 5, certo? Então, a gente sabe que a cada 5 cinco blocos desses, cinco segmentos desse aqui, eu vou ter o número 1, depois mais 5 vou ter o número 2, depois mais 5 vou ter o 3 e por aí vai, certo? Então vamos começar por aí. E aí, à medida que for sendo necessário, eu vou trazendo a lousa para fazer a explicação sobre isso, certo? Então, a primeira coisa que a gente vai ter que fazer aqui é o seguinte. Vamos começar então aqui em cima fazer algumas coisas. Primeiro vamos fazer um render context ponto save, vamos salvar primeiro aqui o nosso contexto e aí a gente vai fazer um restore. Opa, restore. Beleza. Aí aqui dentro a gente vai configurar o estilo do stroke. Vamos dizer que a cor dele, sei lá, vamos colocar aqui uma cor. Como ali está preto, nosso fundo preto, vou colocar uma cor bem clara, vou botar a cor pink. Vamos colocar também render context ponto font. Vamos dizer que ela vai ser do tamanho de 19 pixels e Arial. Beleza. E aí a gente vai precisar de um for, certo? Para interagir, então let i igual a 0. Vamos fazer o seguinte, len igual a 60, já vou explicar sobre essas coisas, angle igual a 0. A gente vai precisar também aqui das horas, hours igual a 12, e tem que ser menor que len, e aí i mais, e o angle aqui vai ser, deixa eu só separar isso aqui, o angle vai ser 6 graus, então mais igual a 6 degree in rads, que vai ser a cada 6 graus ele vai interagir. Então o que é que está acontecendo aqui? O nosso relógio, ele vai, como a gente viu, tem uma marcação que vai 60, então vai do 0 até o 59. Então o que a gente precisa? A gente precisa então fazer essa quantidade de interações, 60 interações, e para cada interação a gente tem que ter um ângulo de 6 graus. E aí a gente vai fazer um rabisco, certo? A gente vai fazer lá um tracinho. Só que acontece, a gente percebe também que a cada 5 interações a gente tem um número. E aí a gente faz um traço um pouco mais largo, né? Um pouco mais grosso. Então vamos começar por aí. Então a primeira coisa que a gente vai fazer, vamos chamar aqui, let angle. Vai ser igual, vamos fazer um normalize angle, aqui vamos normalizar o ângulo. Bem, aí a gente vai ter que obter aqui const cos igual a math.cosseno desse ângulo, AGL. Opa, em vez de botar assim, vou colocar teta, é melhor. Ângulo teta, cosseno de teta. E aí, vamos fazer a mesma coisa aqui, só que para o seno. Então, aqui vai ser o seno de teta. Beleza. Aí, o que é que a gente vai fazer? A gente vai então criar aqui a primeira variável chamada x1, vai ser igual ao cosseno de teta, nesse caso, que a gente já sabe, cosseno de teta, vezes o raio, vezes 0. 9. Então o que é que está acontecendo aqui? Eu estou pegando 90% do raio, certo? Então eu estou pegando. Então, se o raio é 100, a gente sabe que é 150. Vou fazer com 100 porque é mais rápido e mais fácil para fazer a explicação e o entendimento. Então, se o raio fosse 100, eu iria pegar o quê? 90, certo? Estou pegando 90, que é o tamanho dele. Por que eu vou fazer isso? Porque esse cara aqui eu vou mover essa posição do nosso renderizador ali. Para a gente desenhar a nossa linha, nós vamos usar o Move To para essa posição, certo? Em X e para a mesma posição em Y,
Só que aqui vai ser seno vezes o raio e aí vezes 0,9. Beleza. Aí o que vai acontecer aqui agora? A gente vai então. Opa, aqui é Y1. O que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai fazer agora a posição do x2 e y2 utilizando como referência o que sobrou do nosso raio. Então, x2 vai ser igual ao seno vezes o raio e só. Seno não, cosseno, rapaz. Seno é no y. Cosseno. Ctrl C, Ctrl V aqui para a gente fazer o y2. E aí a gente vai fazer aqui o seno. Então, olha só o que está acontecendo. O nosso relógio lá, ele vai ter o seguinte. Vamos voltar aqui no nosso relógio. A gente vai ter aqui, então, por exemplo, ó, a gente vai marcar o ponteiro aqui, ó, certo? Tipo, se a gente tem um raio que é de 150, então eu vou mover aquele 90% para cá, mais ou menos, certo? E aí o restante, que é o comprimento do ponteiro, eu vou fazer isso aqui, certo? Aí ele vai vir para cá assim. Eu vou executar esse negócio para que você possa ver melhor, porque o ideal seria ter puxado a lousa, mas como eu não puxei a lousa, vamos fazer isso aqui primeiro e depois eu já falo o que está acontecendo. Bem, e aí o que vai acontecer? Eu vou fazer o seguinte: se i por 105 for igual a zero, então eu tenho uma linha aqui mais grossa, certo? Se não, eu vou deixar a nossa largura da linha como line width igual a 1. Bem, eu vou fazer isso aqui primeiramente e depois eu mostro para você. E vou deixar aqui também já a questão do tamanho da linha. Vou deixar logo aqui o tamanho da linha como sendo, e aí eu falo o restante igual a 5. Beleza. E aí vamos fazer então a renderização. Então, rendericontext.beginPath, rendericontext.closePath e rendericontext.stroke. E aí o que a gente vai fazer? A gente vai agora fazer o move to e o line to, e aí a gente vai então rendericontext.move to. E aí a gente vai mover então para x1 e y1 e a gente vai fazer o rendericontext.line2 movendo para o x2 e y2, certo? Bem, então eu acredito que a gente executando isso aqui já vai ver as marcações, ó, as marcações aqui. Então era isso que eu queria mostrar para falar para você, é aquilo lá. O que está acontecendo aí, viu? Eu peguei apenas 90% do raio, certo? E posicionei ele aqui. Movi na hora que eu fiz o move to, ele está aqui. E aí eu peguei o restante do raio, que é o comprimento todo, e aí movi para cá. Aí ele fez essa linha aqui, certo? Essa retazinha aqui para a gente. E aí a gente tem agora as marcações definidas. Então aqui vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Beleza. E aí como é que a gente vai colocar esses números aqui? Agora vem outra questão, né? Colocar esses números. Bem, para a gente fazer isso, o que a gente vai fazer? Lembra que esse %5 aqui, ele está dizendo que a cada 5 interações eu vou. E a cada 5 interações eu vou entrar aqui dentro desse if. Então, o que é que vai fazer? O que é que a gente vai fazer aqui nesse caso? A gente vai fazer o seguinte: primeiro, a gente vai fazer um render context aqui. Peraí, deixa eu só mudar aqui. A gente vai precisar definir um texto aqui que vai ser o seguinte. Esse texto vai ser, deixa eu só fazer ele aqui logo, const text, vai ser igual. A gente vai pegar a hora que a gente tem, certo? No caso é 12. E aí a gente vai fazer o seguinte: menos, e a gente vai abrir aqui o parênteses, coloca hours, %12. E aí no final. Aqui no final do nosso if, a gente faz um decremento, coloca hours menos menos. A gente decrementa. O que é que vai acontecer aqui, ó? Perceba que a gente começou isso aqui como 12, certo? Então, quando eu faço hours por %12, isso vai me retornar 0. Então, 12 menos 0 vai ser 12. Beleza, decrementei aqui agora.
Isso aqui agora vale 11. Quando eu faço 11 por 112, isso vai me retornar. Quando eu faço. Agora vale 11. Então, quando eu faço 11 por 112, isso vai me retornar 11. E aí, 12 menos 11 vai ser igual a 1. Aí eu vou renderizar 1 lá. Depois, próxima iteração. Quando eu entrar aqui na próxima iteração, o que eu vou fazer? Agora ele já não vale 11, ele vale 10. Então 10 por 112 vai dar 10. 12 menos 10 vai dar 2. Sacaram? E aí a gente vai preenchendo isso daqui, ó, com 12, 1, 2, 3, 4, 5, até chegar aqui, certo? Beleza. Então vamos lá. Então o que a gente vai fazer agora? A gente vai então fazer um render context ponto fio text. Ah, a gente vai precisar também aqui definir a posição, certo? A posição que a gente vai querer que a gente colocar esse cara aí. Então vamos fazer o seguinte, vamos criar aqui uma const x 3, vamos fazer assim, numerar assim, porque já que a gente ficou usando x, vamos fazer assim então, cos, opa, math, na verdade já tem o cos lá, o cosseno, então cosseno vezes o raio. E aí vamos pegar o quê? Vamos pegar como aqui está 90% a nossa setinha lá, esse carinha aqui é 90%. Então eu acredito que se a gente posicionar aqui, por exemplo, no 80% aqui, deve ficar legal. Então vamos colocar aqui 80%, então vezes 0,8. E vamos fazer a mesma coisa aqui pro y3, só que em vez de ser o cosseno, ele vai ser o seno. Vou fazer aqui então, seno. Beleza. A gente vai fazer um fio text aqui. E aí a gente vai passar o seguinte para ele. Vamos fazer o seguinte aqui, rapaz. Passando o texto para a gente aqui. Beleza. O que mais a gente vai fazer? A gente vai fazer o seguinte. Vamos então aqui definir as posições, a posição dele, que vai ser x3,y3. Beleza. Com isso daí já dá pra gente ter os números já lá desenhados na tela. Opa! Esqueci alguma coisa aqui. Vamos ver esse negócio direito aqui, rapaz. Vamos ver esse negócio direito. Vamos definir isso aqui, que tem uma coisa que não está certa aqui. E x3y3 cosseno, certo? Seno, raio, 80%. Então tem alguma coisa que eu deixei passar aqui, vamos ver esse negócio direito. E por 105. Vamos executar de novo aqui para ver esse negócio. Para que eu possa ver melhor isso daqui. A cor não é. Ah, espera aí. Espera aí. Vamos declarar a cor aqui. Deixa eu só dar uma analisada antes novamente para a gente ver o que é que está acontecendo. É isso mesmo. Eu tenho que definir a cor aqui. Eu não defini a cor. Vamos definir a cor então aqui. Então, render context.fill style. Vamos colocar aqui a cor branca. Beleza. E aí, o que que a gente vai fazer aqui? Então aí a gente vai estar já fazendo a renderização. Vamos atualizar aqui. Pronto, beleza. Ó. Só que perceba que os dados aqui, ó, os números não ficou posicionado de uma forma legal. Bem, então o que a gente pode fazer? A gente pode usar o próprio render context aqui para poder alinhar isso daqui. Ó. A gente pode fazer o seguinte: a gente pode usar o render context.text baseline. E a gente vai usar aqui o
meio, e a gente vai fazer o render const.text align e a gente vai colocar aqui o centro, certo? Quando a gente faz isso, ó, olha só como o negócio vai fluir legal agora, ó. Beleza, ó, chuchu, beleza. Vamos entender para a gente finalizar o que é que isso tá, como é que isso funciona, como é que funciona esses caras aqui, ó, como é que funciona o teste baseline e o teste align. Vamos entender isso daqui? Deixa eu só puxar para cá a nossa lousa digital, rapaz, e a gente já vai entender como é que isso funciona, certo? Vamos lá. Bem, primeira coisa que a gente precisa entender é o seguinte. Imagine, vamos fazer primeiro o teste baseline. E aí, a primeira coisa que você tem que imaginar, vamos imaginar uma linha, certo? Deixa eu só limpar isso aqui, rapaz. Deixa eu só limpar isso aqui. Vamos puxar aqui, vamos imaginar uma linha aqui, ó. A gente tem uma linha aqui. Se eu falo para o texto que ele tem que ser top, o que acontece com o texto? Ele fica embaixo da linha, então ele vem para cá, ó. Top faz isso. Então o texto, ele vai ficar, imagina uma linha, a posição que eu escolhi lá, então essa posição aqui é a posição x3, y3. E aí você passa uma linha aqui. O que é que vai acontecer? Se eu falo para ele ser top, então o texto fica abaixo dessa linha, porque a linha fica no topo. Então tudo que a gente está tendo como referência é essa linha. Imagina isso como uma linha de horizonte. E aí o que vai acontecer? Vai ser top. Se eu falo bottom, se eu coloco aqui como bottom, a gente vai usar só os mais comuns. Bottom, por exemplo, o que acontece? O texto fica em cima e a linha fica abaixo. Então tudo está sendo em função dessa linha horizontal que a gente traça. Então por esse motivo que quando eu escrevo lá middle para ser o middle, para ser o meio, ele escreve aqui, ó, meio. Sacar a ideia como é que funciona? Então ele pega e posiciona no centro, né, no meio da linha. Então o texto fica centralizado no meio da linha. Isso com o texto baseline, certo? Então, o baseline ele tem como função determinar onde vai ser posicionado o texto de acordo com a linha base, certo? E acredito que é por isso que se chama baseline, né? Linha base. Então, a linha base é a linha horizontal de x3, y3, que foi a posição que a gente passou. E tudo é. Vai ser, o texto vai ser posicionado de acordo com aquela posição. Então, se eu coloco top, o que acontece? O texto fica abaixo dessa linha porque a linha fica no topo. Então, top não é o texto que vai ficar em cima, e sim a linha que vai ficar. Então, é isso que você tem que sacar a ideia. Então, a linha aqui é que vai ficar no topo. Como eu falo bottom, quer dizer que o texto vai ficar acima e a linha vai ficar abaixo do texto. E quando eu escolho o meio, middle, ele faz com que a linha, o texto fique no meio da linha, certo? E agora a gente tem o text align. Então o text align ele vai ser também uma representação com uma linha, só que essa linha não vai ser horizontal, essa linha vai ser vertical. Então imagina só uma linha vertical aqui, ó. E vai funcionar da mesma forma como o anterior, certo? Deixa eu só fazer uma linha melhor aqui, pronto. Vai funcionar da mesma forma como o anterior. Se eu coloco, por exemplo, left, como eu fiz lá center, mas se eu tivesse colocado left, o que acontece? A linha vai ficar à esquerda do texto. Então, left representa isso, que o texto vai ficar. A linha vai ficar à esquerda do texto. Right significa o quê? Que a linha vai ficar à direita do texto. Então, se eu coloco o text align para ser right, o que acontece? O texto vai ser escrito aqui, antes da linha, ou seja, a linha fica à direita do texto. Se eu faço center, o que acontece? O texto vai ficar centralizado no centro da linha aqui, né? Então ele vai ficar centralizado aqui, ó. Essa parte toda vai ser metade aqui, vai ser centralizado de forma que esse texto fique no meio, certo? Dessa linha vertical. Então, basicamente, o
teste baseline e o teste align, ele permite que a gente faça a centralização do texto. E se você entende isso, a gente consegue utilizar essas ferramentas sem a necessidade de ficar fazendo conta nenhuma, porque se a gente precisasse fazer conta, a gente ia ter que calcular primeiramente aqui qual é a largura do texto, certo? Para aí sim definir qual seria a posição do meio, para depois definir qual seria a posição do centro, tanto na vertical como na horizontal, para que depois a gente tivesse um visual assim. Certo? Então, essa foi a série sobre relógio analógico. A gente finaliza então essa série. Essa série ela teve como objetivo mostrar o funcionamento do relógio, como você pode construir um relógio analógico em JavaScript puro. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal para que você seja notificado das novas séries e dos novos vídeos que serão postados. E também compartilhe o vídeo para disseminar o conhecimento. Por hoje é só, fico por aqui, fiquem na paz e fui!